1, 2, 3. Salve galera, já começamos aí o nosso segundo dia da temporada com muito sol e diversão. E hoje já tivemos também as atividades aí para os acampantes, também esse lindo dia de sol aproveitamos aqui para rolar aquela piscininha e também aquele tradicional rally na lama. I wanna hold.